Olá pessoal do YouTube, aqui é o Dinael, canal Dinho Woods Arts. Hoje eu vou mostrar para vocês como fazer um pirógrafo. Aqui eu já cortei a madeirinha, agora eu vou continuar os trabalhos. Vamos lá! Fazendo a marcação aqui com o paquímetro, para depois passar o serrote, o lugar onde vai passar o fio. Aqui passando o serrotinho de costa, serrote de costa é o nome do serrote. Vou fazer a cavinha onde vai passar o fio. Passando aqui na tupia para arredondar os cantos, para ficar mais fácil para pegar. Mais um alerta aí, muito cuidado com essa máquina, uma máquina bastante perigosa. Atenção aí a todos. Coloquei dois pininhos de latão para depois colocar o conectorzinho, conector tipo Sindal. Depois eu tirei o plástico dele. Vocês irão ver nas próximas imagens aí. Aqui é um fio de resistência, o qual vamos fazendo a ponta, trançado na furadeira. Conector no qual eu falei, também o fio trançado, no formato de um triângulo. Depois eu conectei numa fonte ATX, com 5 volts. No próximo vídeo eu faço para vocês mostrando as conexões de todas as tensões que pode se usar e como ligar a fonte também. O resultado ficou até satisfatório, como eu não tenho prática ainda para usar essa canetinha, mas acredito que vai ficar melhor nos desenhos futuros. Obrigado a todos aí, um abraço a todos. Vejam os próximos vídeos do canal e os anteriores também. Um abraço a todos. Até mais.